Poxa, não, não, Om Shanti Charlie, Om Shanti Ashadidi, é bom escutá-las. Estamos aqui com algumas questões com relação ao vídeo, não consegui ver o vídeo da Ashadidi. Hoje vários. Ok, vamos começar com o programa, mesmo sem o vídeo. Sejam bem-vindos para o episódio 64, que é sobre clareza. Hoje a Shadidi tem algumas questões com relação à internet. Eu espero que todos consigam estar ouvindo-me bem, porque hoje estamos a ter muitos desafios com relação à clareza hoje. Todos conhecem bem a Shadidi e o irmão Charlie. A Shadidi é a diretora do Centro de Retiros de Dela, de Delhi. Igualmente, o Charlie é coordenador do continente australiano. E como sempre, vou saltar, por causa da hora, direto para o poema. Ambos têm uma sabedoria profunda. Todos conhecem muito bem. Eles são palestrantes dos valores para a vida nesta série. Então, falar sobre o poema. Ambos têm uma sabedoria profunda, que é plena de clareza, porque os seus pensamentos, palavras e ações estão plenos de pureza. Hoje, eles irão nos guiar sobre como estar afastados da disparidade e como lidar com as situações difíceis em termos de adversidade, em tempos de adversidade. Os dois conseguiram alcançar a tão aclamada popularidade, porque eles têm como base a sua fundação a tão necessária solidariedade. Através das suas ações, eles nos ensinam como incutir a sinceridade, ser pontual, correto e ter o toque da regularidade. Levar uma vida espiritual exige que se siga muita moralidade e a capacidade de lidar com situações com destreza. Hoje vamos explorar nesta palestra a nossa verdadeira identidade, que preencherá a nossa vida de paz e serenidade, para que possamos levar uma vida plena de integridade, sem precisar de se preocupar com a pré-existente popularidade. Ok, o som dele falhou. Então, vamos repetir através da verdadeira identidade, que preencherá a nossa vida de paz e serenidade, para que possamos levar uma vida plena de integridade, sem precisar de se preocupar com a pré-existente polaridade. Em todos os lugares podemos ver isso. Agora, peço à Cláudia que as boas-vindas. Om Shanti Ashadidi, Charlie. É muito bom estar outra vez com vocês os dois.
E aqui nós estamos na primavera, então Dharparashadi disse belo buquê de flores. Obrigado. Tem todas as cores, porque nós estamos na primavera. E também quero oferecer ao irmão Charlie esse vaso com flores que você pode plantar aí, por causa do branco, que traz tanta clareza. E estamos à procura dessa clareza que hoje, a clareza que você e a Shadidi têm. Há tantas situações para se lidar, e ambos lidam com as situações de uma forma muito boa, e queremos saber como é que vocês fazem esse trabalho. Então sejam os dois muito bem-vindos. Obrigado, Cláudia. Apreciei bastante as suas belas flores. Obrigado. Ok, penso que o irmão Charlie pode começar, ok? Mais uma vez, obrigado, Manoj, Cláudia, e a Sister Anu e a toda a equipa, que é uma equipa extraordinária. Esse já é o programa com 64 episódios, com tantos tradutores. É um empenho fantástico. E é mesmo um prazer estar, como é que eu posso dizer, em conversa com a Shadidi. Isso também vai ser um bocadinho como uma espécie de uma entrevista, vou colocá-las alguma questão. Portanto, a Shadidi, é muito bom estar consigo. Eu acho que eu conheço a Shadidi, talvez cerca de 40 e poucos anos. E noto sempre que ela é extremamente calma, muito tranquila. E eu sempre vejo que aquilo que ela fala tem muita caridade, por assim dizer. Então, para si, Didi, o que é que significa a clareza? Porque é uma qualidade multifacetada, que é de pensar, de julgar, de comunicar. Então, partilhar conosco o que é que a clareza significa para si. Om Shanti. Entender, eu não consigo perceber porque a internet. Acho que ela disse ver as coisas como as coisas são. Didi, isso não está claro. Nós estamos a falar sobre clareza, mas o som está bom, mas nós conseguimos escutar claramente aquilo que você está a dizer. Eu não sei se é possível. É que nós mudamos de lugar. Estou num centro diferente em Delhi. Agora está muito melhor se continuar assim. Agora está bem? Sim. Muito melhor, obrigado. Ok. Charlie, eu sinto que a clareza para mim significa ver as coisas, entender as coisas, saber das coisas como elas são, como elas existem, sem adicionar
Nada. Colocar as minhas ideias, os meus próprios pensamentos ou permitir prejudicar, colocar as minhas presunções, por assim dizer, e sim ver as coisas como elas verdadeiramente são. Então, acho que a clareza, eu sinto que a clareza para mim é isso. Às vezes, nós temos que clarificar as coisas, e isso também, quando eu estou a tentar clarificar algo, manter isso na mente, deixar que as coisas sejam da sua forma pura como elas são, e comunicar-se da mesma maneira. Agora, ter uma visão clara, assim como nós temos. Por exemplo, quando algo que acontece de errado no corpo, e temos que fazer tipo radiografias, sonografias e todas essas coisas. Elas dão-nos uma imagem clara, uma visão clara. Então, chegar a uma precisão, conhecer as coisas precisamente, essas coisas são necessárias. Então, igualmente, saber como as coisas estão a acontecer, entender as situações. Eu sinto que manter a nossa mente tão clara, tão limpa, é muito essencial. E quando nós olhamos para essas coisas, eu penso que é o poder da concentração, focar. A nossa mente clara, a nossa mente limpa, todas essas coisas contribuem em direção a lidar com a situação. Então, está totalmente focado de uma forma mais pura nessa situação. Obrigado, Didi. Enquanto você está a clarificar a clareza, nós agora podemos vê-la nos nossos ecrãs. E isso é muito maravilhoso. Agora nós conseguimos vê-la. Aquilo que eu estava a ouvir você a dizer, a clareza é quase como ver a verdade, ver a realidade. E não colocar esses filtros que distorcem a realidade. Então, o que é que depende de ter uma habilidade de ter tal clareza? Quais são os empenhos necessários ou as práticas para desenvolver tal clareza como você descreveu? As qualidades que eu sinto é manter a nossa mente pura. A nossa mente deveria ser muito pura. Tinha que ser muito limpa, sem prejudicar, sem preconceitos. Às vezes nós favorecemos alguém, mas quando nós sentamos numa posição, vemos que há dois partidos e temos que decidir por algo. Se você quer ser neutro e ser muito honesto com a situação, não podemos ter esse preconceito, ter favoritismos na mente. Nós temos que estar acima disso. Então, eu sinto que às vezes é muito essencial estarmos desapegados de todas essas coisas. E estar num nível que seja neutro. E quando estamos nesse nível neutro,
somos capazes de ver os prós e contras, ver ambos os lados muito bem. Então eu sinto que é o desapego, que é essencial, e manter o eu livre de influências. Há momentos, você vê que há algo, e depois pode ver de outro ângulo. E igualmente, eu tenho de me manter longe. Ou seja, isso significa estar noutra perspectiva, ver de forma rápida, estar desapegada, livre das influências e deixar as coisas serem como elas são e vê-las como elas são. E é mantermos, então, afastados de todos esses tipos de preconceitos e etc. Às vezes, Baba diz nas Murlis que às vezes as visões ficam turvas. Acho que ela está falando de um... Às vezes são as nossas próprias fraquezas dentro, que são pontos negativos que temos interior, e isso vai interferir nas situações, nas decisões. Então, ser uma pessoa poderosa que é manter-se afastado dessas influências exteriores, por assim dizer. A forma como você falou, como a fundação da clareza é o desapego, ter uma objetividade, estar afastada das influências. Então, como é que você sugere de estar numa forma natural, num ponto onde você está livre das influências e desapegado de uma forma natural? Qual é a sua prática? Porque eu sei que você tem uma vida que está sempre a lidar com pessoas, a lidar com diferentes personalidades. Como é que você mantém essa... estar desapegada e livre das influências? E manter essa clareza com tantas coisas acontecerem ao seu redor? Deixe-me dizer, assim... Eu tenho de tipo, enfrentar diferentes tipos de situações, diferentes tipos de pessoas. Às vezes, as pessoas vêm e falam sobre outras pessoas, e ambos diante de mim. Mas agora, não consigo estar 100% desapegada, mas eu sei que esse pensamento ele está lá, mas eu disse algo sobre isso para essa pessoa. Isso está atrás da minha mente, mas, Charlie, quando alguém vem diante de mim e eu tenho de falar com uma pessoa, eu verdadeiramente mantenho essas coisas de lado. Eu ponho-as de lado. Eu permito que a pessoa que diga o que tem que dizer, e se houver algo, então eu falo com elas. Se não houver nada, não, porque senão o que quer que a pessoa esteja a dizer, eu estarei a utilizar aquela influência. Então,
Não é escutar de uma forma própria. Não é ter uma imagem clara. Às vezes o que acontece, aquilo que as pessoas dizem é completamente diferente. E depois há um desentendimento entre as pessoas. Porque aquilo que você vê com seus próprios olhos também pode estar errado. Então, essas coisas eu mantenho na mente e ponho-nas de lado. E depois? Porque o pensamento está lá. E aquilo que eu disse, eu não sou 100% totalmente desapegada. Eu faço uma pergunta à pessoa. E se a pessoa diz nada ou outra aceita, está tudo bem. Mas eu tenho cuidado com relação a isso. Então, daquilo que você está a dizer, tudo que você lida e fala com as pessoas, você coloca esse empenho de coração puro, com sentimentos benevolentes, e que você diria de lidar com pessoas, seria importante manter esses sentimentos benevolentes para que a sua decisão, quando eles pedem a sua opinião, seja com uma decisão elevada. Você não é influenciada pelas outras percepções. Isso é verdade, Charlie. Eu sinto que sou instrumento de Baba. Baba está lá. E eu apenas estou a cuidar, porque esse é o assento de Baba. São os filhos de Baba. Então, eles não podem ficar magoados porque é uma família. E numa família, nada deveria vir de errado do meu lado. Porque se não entender a pessoa de forma clara, então vai ser uma falha. Então, vou continuar a manter na mente que essa pessoa não pode ser incomodada, mas simultaneamente ser honesta, fazer aquilo que Baba quer, manter isso. E manter esse tipo de atitude, ao manter esse tipo de atitude, eu vou manter o que é verdadeiro e que as sementes não são minhas, são de Baba. Então, esses desejos, que eu vejo as coisas na perspectiva correta. Entender as coisas na perspectiva certa. Então, deixe-me dizer, às vezes, eu enfrento oposições de irmãs. E por que que eu tomei essa decisão? Mas Baba é grandioso. As Dadis são grandiosas. E o que a Baba e as Dadis nos ensinaram, nós continuamos a carregar isso. Nós somos uma família. Nós permitimos que as pessoas tenham proteção ao seu próprio autorrespeito. Então, essas são algumas coisas que eu mantenho na minha mente. Obrigado, Didi, porque eu penso que há coisas que ajudam a mesmo a alma. E é uma parte que essa comunicação clara. E como você estava a falar, quando alguém que tem tanta exposição nesse mundo Brahmi, constantemente a comunicar com tantas pessoas, o que é que você mantém na sua mente? Para que as pessoas entendam a sua intenção, apanhe aquilo que você quer mesmo dizer para eles, quer seja pessoalmente ou por telefone, ou seja, como você comunica a sua mensagem com essa clareza
que os outros possam apanhar esse seu bhavna, os sentimentos que vão na direção dessa pessoa. O que é que você mantém na sua mente? Charlie, uma das coisas são sentimentos de benevolência, como você disse anteriormente, esse amor por eles. E eu não sou como Dharamraj para puni-los, não, eu tenho que ajudá-los. Então, quando eu comunico alguma mensagem, às vezes eu tenho que ser muito disciplinada na comunicação também. Às vezes são palavras muito diretas, mas eu tenho mudado nos anos recentes o sentimento de amor, que eu estou lá para ajudá-los e eles têm que receber terem fé em mim. Portanto, eu sou direta naquilo que eu tenho a dizer. Eu sou muito direta. Eu não vou andar a voltas, eu vou diretamente. Você consegue escutar-me? Você está, sim, está bem, muito claro. Obrigado. Ou seja, sou muito direta e também mantenho na mente esse nível de entendimento. É como uma criança pequena. Nós comunicamos de forma diferente. Com outra pessoa, comunicamos diferente. Então, por quê? Eles sabem que as dades eram muito diretas. Tinha muito amor, muita disciplina, muito profunda, e um entendimento profundo da alma que estavam diante delas, e com sentimento total de benevolência. Então, nós somos irmãos nesse sentido. E eu sinto que essas coisas estão a ajudar-me mesmo agora. E eu digo-lhes com palavras muito claras o que está certo e o que está errado. O que é que eles deveriam estar a fazer e o que não é correto. Mas, quando eu deixo isso com eles e digo, agora é com vocês, cuidem disso. E o meu papel foi de comunicar consigo e aquilo que Baba quer fazer. Então, são as palavras de Baba, nas palavras de Dadi. Eles entendiam. Que às vezes as coisas ficavam registradas, às vezes não. E aquilo que eu encontro é que quando começamos a comunicar com as pessoas, ao menos que eles conheçam assim, de forma própria, eles não vão ter esse entendimento que eles têm que seguir isso. Por exemplo, pequenos exemplos. Quando o centro de retiros foi criado, eu tinha sentimentos positivos e belos das necessidades da equipa. E haver de manter a equipa saudável, feliz, ou seja, uma equipa bonita. E eu tomei pleno cuidado, até com os cuidados médicos de cada pessoa. Mas mesmo logo no início, quando as pessoas não são próximas assim, não entendem, elas podem dizer coisas diferentes. O que é que disseram? Acha bem estar a fazer isso? Porque alguns não estão saudáveis, então vou mandá-los para casa. Isso magoou-me, diria.
Sentimentos tão nobres intenções, foram tão mal entendidas. Isso acontece nas comunicações às vezes. Isso acontece. Você tem uma pura intenção e a outra parte, o outro lado não apanha isso. Você pensa, Didi, que são as vibrações que vão com a intenção, como você falou. Eu estava muito interessado em saber como é que você fez essa mudança, dessa disciplina, essa mudança que você fez. De que forma você mudou? De tentar comunicar com esses sentimentos elevados, com essa intenção. Se você vê que as pessoas não perceberam as suas intenções, como você tenta clarificar isso? As influências de mim foram as dades. Quando eu perguntava a Dadi Prakashmani, o que é uma boa administração? Eu vejo a Dadi muito direta e disciplinada, mas no final da sua vida ela disse para mim, apenas amor. Apenas amor. E eu disse, Dadi, o equilíbrio de lei e equilíbrio. E Haddad disse, não, apenas amor. E as pessoas que eu vi eram tão diferentes. Se não fosse direta com eles, essas coisas não teriam acontecido. E eu perguntei outra vez, equilíbrio entre lei e amor, e ela disse, não, apenas amor. Então, isso ficou na minha cabeça durante algum tempo. E eu disse, ok, deixe-me tentar. E eu vi que as coisas certas, elas têm que ser ditas de forma gentil, suave. E se elas são de uma forma gentil, suave, então vai ser mais espiritual e alóquica. Então, entender isso, quando eu entendi isso, então eu mudei. E as pessoas também disseram, acha bem, tá, mudou. Mas isso não é ter as coisas como garantidas, as coisas têm que ser melhoradas. Então, na comunicação, entender essa capacidade de entendimento da outra pessoa, quanta força elas têm, a capacidade que elas têm de entender a si. Então, às vezes, eu encontro que se não estou dizendo as coisas de forma clara, dependendo do nível do entendimento das pessoas, às vezes pode haver um desentendimento completo. E nós também temos, então, de entender isso. Qual é a capacidade deles? Essas duas coisas. Obrigado. Eu recordo-me de uma vez, uma coisa semelhante, que foi falado com a Dadi Jank, e ela disse, nós temos que comunicar com amor com todos. Então, o que é que nós podemos fazer para ter um crescimento no nosso caminho espiritual, ter essa clareza de comunicação, ter esse...
as pessoas sentirem que você os ama, que você cuida delas, esse sentimento de proximidade muito claro. Então, esse relacionamento que eles recebem as mensagens com maior clareza, quanto maior o amor, aceitam mais essa intenção. Você diz que o amor é um fundamental para essa comunicação. Charlie, através disso, de adicionar amor na comunicação, aquilo que eu encontrei é que as pessoas ficam mais com coragem de aproximar de si, porque de outra forma, eles estão lá consigo, mas eles têm uma atitude temerosa. Quando você é suave ao falar com eles, ao comunicar com eles, e plena de amor, então eles têm coragem de vir e falar consigo. Portanto, é muito essencial em família ser capaz de falar claramente o que é que eles estão a sentir. Porque se eles não forem capazes de falar, então eu acho que isso não é uma família. Não é uma família. As pessoas deveriam ser próximas o suficientes para falar. Eu não estou a dizer que 100% dizer tudo, não. Recentemente, eu estava com as pessoas que estavam a fazer o seu dever, mas aquilo que eu descobri recentemente, quando eu regressei da última vez em Madubam, eles deram uma surpresa a celebrar 50 anos de serviço. E o tipo de coisa que eles fizeram trouxe-me lágrimas nos olhos. E eu senti que não é que eles não amam, e então não é que eles não sejam capazes de expressar, mas também talvez porque eu não consiga entender. Então nós temos que tornar-nos iguais e tentar entender os sentimentos, porque assim vai criar uma atmosfera totalmente diferente quando há esse entendimento. Nós estamos a falar de vibrações. E eu também sinto que as vibrações também contribuem para a comunicação. E se você diz coisas com uma forma direta de vibrações, as pessoas podem receber isso, mas elas podem sentir medo. Mas quando você diz coisas a trazer um entendimento, e falar de forma gentil e suave, isso entra através da cabeça, porque eles amam esse tipo de coisas. Então, eu penso que é melhor falar as coisas. E com as vibrações vão preenchidas de amor. Didi dizia que isso tinha um significado e ela entendia as coisas dessa maneira. E eu recordo-me de perguntar a Dadijan que, por exemplo, eu disse: Dadi, você está a dizer para fazer isso e eu vou fazer, mas isso não vai ser do meu coração. E Haddad disse para mim: acha? Então isso nunca vai alcançar a pessoa. Você pode ser suave a falar, mas se a vibração não vem de dentro, nunca vai alcançar a pessoa. E a pessoa nunca vai transformar. E se você tiver um tipo diferente de coisa a fazer, então sim, as vibrações vão alcançar as pessoas. Então, as vibrações, a Dadijan, que costumava a dar muita importância e manter essa atenção. Ok, maravilhoso, obrigado. Didi, o que é que você diria para as pessoas se sentirem seguras conosco?
Eles podem ser genuinamente abertos, partilharem do coração. Quais são as qualidades que nós precisamos para que os outros fiquem confortáveis e seguros em comunicar direto aquilo que tem no coração deles? Acho que tem que haver transparência, honestidade, sentimentos de benevolência, de amor e ser direta. Ser direta. Porque se as coisas são faladas de forma direta, as pessoas vão entender. Então, quando as pessoas sentem-se a sua honestidade, a sua transparência, as pessoas então vão aceitar aquilo que você está a dizer. Elas aceitam. Como é que você lida? Alguém que vá ter consigo, não falam de forma clara, e você não consegue, apanhar aquilo que eles querem mesmo dizer. Como é que você lida? Você faz mais perguntas para clarificar o pensamento? Ou como você faz? Quando eles não estão a falar de uma forma direta como você estava a falar, ou seja, estão andando de um lado para o outro. Como é que você tenta resolver essa situação? A tentar encontrar clareza nessa situação. Há duas coisas naquilo que você falou. Uma delas é fazer com que a pessoa diga as coisas de uma forma clara. E para isso, aquilo que eu faço, faço perguntas. E a segunda coisa se é, estão a dizer apenas meia verdade e eu sei como as coisas são. E eu, aquilo que eu digo, você tem a certeza que aquilo que você está a dizer é correto? Às vezes dizem sim. E eu sei que não está certo. E às vezes eu digo aquilo que eu sei. Então, mas eu também tomo cuidado para que eles não se sintam mal por serem apanhados. Então, manter o autorrespeito, eu cuido disso. E a segunda coisa é saber aquilo que as pessoas querem. E se eu não consigo entender, então sim, perguntar. Ao invés de ter conclusões erradas. Às vezes as pessoas não são capazes de expressar. Às vezes elas vão ao redor e não conseguem se expressar. Então, quando as pessoas. Eu tento não desperdiçar o meu tempo e pergunto logo o que é que está a acontecer. E se eles não conseguem se expressar, então eu faço perguntas para que eles sejam capazes. Obrigado. Talvez mais algumas perguntas antes de ter as perguntas da sessão. Quando você lida com esse mundo que vivemos no momento, que é um mundo muito rápido, com tantas opiniões, com tantas situações, para você encontrar a sua própria clareza e objetividade, o que é que você faz? Você aproxima-se apenas de Baba, e quanto mais próxima você sente-se de Baba, sente essa objetividade, esse desapego.
E você tem uma clareza daquilo que está acontecendo. Qual é a sua prática pessoal quando você escuta diferentes visões, diferentes opiniões? Como é que você faz para ter essa clareza interna? Ou seja, de como tomar uma decisão ou resolver uma situação. Qual é a sua prática? É um sentimento de confiança. Enquanto aquele que zela ou que administra é ser honesto e claro naquilo que eu estou a fazer, não ser mandona, manter a Yagya e Baba na minha mente e às vezes também falar com a Dadi com relação a alguma situação, quando eu não sou capaz de entender de forma correta as situações que ambos os lados são igualmente fortes e um pode ser não estar correto. Então, falar com o Baba, mas também tomar a ajuda das minhas outras irmãs e colegas. E coisas que não são muito claras para mim. Então, nós tentamos sentar juntos e conversar. Pessoalmente, são coisas que eu quero que as coisas não interfiram para ver as coisas da forma correta. E mais uma outra coisa que eu faço eu gosto de apanhar as direções, as orientações das Muris Avyaktis e Bapdada. Para diferentes situações, Baba às vezes diz coisas tão bonitas, como uma que eu mencionei hoje, ser colorar, ter uma cor. Aí alguém que tem a sua própria forma de pensar, então às vezes nós temos que estar distante deles ou afastados deles. Portanto, há muitas coisas nas mules. E claro, Charlie, a meditação é uma coisa, o yoga é outra, o silêncio. Eu dou importância ao silêncio também. E às vezes você está absorvido pelo trabalho, cansado da mente, ou muitas coisas confusas que estão a acontecer. E há coisas repentinas que acontecem, onde só precisa de maior clareza. Então, nesse momento, eu gosto de caminhar, acho que foi o que ela disse. E aquilo que eu descobri, que nem que seja por 5 minutos, eu dou uma volta e volto. Vai surgir um pensamento que é a solução. É isso que tem acontecido. E eu agradeço a Baba. E as coisas que nós temos que esquecer, a coisa que parece que nós não estamos a ver. Então, Baba nos toca nessa linha, então nós somos capazes de resolver. Então, nossos pensamentos tornam-se melhores e aprecio aquilo que a Dadi Jank diz. Não pense. Não pense. E eu concordo que pensar demasiado não é bom.
Antigamente eu dizia que pensar é bom. O pensamento deveria estar lá. Se nós recordarmos nos nossos estudos, quando Locke quis, é de pensar, temos de pensar. E Haddad diz: não pense. Ver a forma da divindade. As divindades não pensam. Elas fazem apenas o que têm de fazer. Então, ter atenção ao nosso número de pensamentos. Eles tinham que ser menores. Isso acontece quando nós temos concentração, especialmente na meditação. Concentramos apenas numa coisa em particular e esse foco, isso também ajuda, esse foco, essa concentração. Isso é muito clarificador. Foi tão amoroso aquilo que você disse, que o silêncio traz clareza. Então, de uma certa forma, talvez pensamos demasiados, muitas análises, muitos processamentos. Então, esse poder do silêncio, que é essa clareza. O que é que ajudou? Porque você tem uma vida tão ocupada de manhã à noite. Como é que você encontra esses momentos de silêncio para trazer essa clareza e objetividade sobre tudo o que está acontecendo ao seu redor? Nós temos o controle de tráfego dos pensamentos. Um minuto de silêncio funciona. E para além disso, quando temos um bocadinho de tempo entre as coisas, eu agora comecei sentar em silêncio profundo. Seja 2 minutos, 3 minutos, eu gosto de entrar nesse silêncio profundo. E então, não diria um hábito, mas desenvolver esse hábito. Traffic control, controle de tráfego dos pensamentos, minutos de silêncio. E às vezes, acontece quando nós vamos para uma aula e algo surge na mente. E por que, Charlie? Nós estamos absorvidos nas palavras de Baba e no serviço de Baba. E que tudo, qualquer coisa move-se ao redor de Baba. Portanto, Baba ajuda, Baba toma conta. E nós nunca tivemos tais tipos de ideias, mas é Baba que. Portanto, manter a mente aberta para que Baba possa atuar através dela. São as vibrações de Baba. Obrigado, Didi. A sua partilha de hoje, quando você está tão aberta e franca, acho que isso clarifica muito a todos nós. E essas pessoas ficam abertas com essas experiências tão sábias, e as pessoas têm muita apreciação pelos seus pensamentos. E agora vou retornar a Simon hoje, e talvez ele tenha algumas perguntas também. Muito obrigado a vocês dois, espero que estejam ouvindo-me bem. Em nome dessa palestra de clareza. Sim, estamos a ouvir bem.
Vou fazer uma pergunta para o Charlie. E gostaria de primeiro agradecer muito a Asha Didi. Eu sinto-me seguro com vocês, os dois, por causa dessas cinco qualidades, como a Didi disse, a transparência, a benevolência, amor, honestidade, e ser direto. E eu vejo vocês dois serem muito diretos quando interagem convosco, e eu sinto muito isso com a Asha Didi. É qualidades boas para desenvolver a clareza. Você falou sobre duas emoções que afetam a clareza. É uma decisão que vem do intelecto, para ter uma decisão clara. Então, há duas emoções que afetam isso. Uma delas é o medo e outra é a raiva. A Didi falou muito já sobre a raiva. Ok, é um médico que tem muita raiva. Ele faz excelentes cirurgias e toma boas decisões, mas como ao mesmo tempo ele pode ter raiva e ser um cirurgião fantástico. Então, às vezes ele tem raiva, até atira as coisas, mas tem uma boa decisão. Como explicar isso? Talvez ele esteja a executar bem as coisas como cirurgião, mas para ser franco, eu sinto que ele está a perder o amor do coração com quem trabalha por ele. Quando alguém está com raiva, nós não sentimos seguros. Então, talvez, enquanto cirurgião, ele faz bem o seu trabalho naquele momento. E talvez a raiva é por causa de muito estresse. Mas eu acho que isso, a longo prazo, aqueles que vão trabalhar com ele na cirurgia vão perder a consideração por ele enquanto pessoa. Talvez vão ter consideração isso apenas como cirurgião. E aquilo que a Shadidi disse, eu sinto que há uma prenda da vida quando a gente se sente segura. Então, como é que a atitude para fazer com que as pessoas se sentam seguras, senão elas vão ser julgadoras, críticas? Então, essa vibração que não são completamente transparentes e honestas, e as pessoas são abertas do coração, é uma bênção, porque a minha atitude de amor, de respeito, e ter esse valor da pessoa, então ela vai sentir-se relaxada e aberta. Então, acho que isso tem a ver que mais com o que é importante para mim, é verdadeiramente vê-los como alma, ter sentimentos de benevolência, não ter sentimentos de julgamento, para estarem abertas. Então, sim, é interessante ver o que o médico fala a nível do cirurgião, mas separo entre fazer o trabalho dele, respeitar o trabalho que ele está a fazer. E aí, com relação à raiva, uma coisa negativa, mesmo os relacionamentos, se calhar, não são tão bem sucedidos como as cirurgias. O relacionamento, para mim, é mais importante. Você trata pessoas com amor e respeito e gentileza, e isso é a imagem que fica no coração. E a raiva
não vai trazer as bênçãos do coração dos outros. Então, pessoalmente, aquilo que eu acho que a raiva nunca funciona e nunca traz sucesso na vida. Talvez a curto momento, curto prazo pode ser, mas a longo prazo não. Uma pergunta que vem do Dr. Mehta. Aquilo que está sendo falado agora, ser direto e claro ao mesmo tempo. Sim, é possível. Para mim, 80 a 90% da comunicação são sentimentos. Então, se os sentimentos são amorosos, se são de dar respeito, se são de cuidado, então, essa é a maior mensagem que as pessoas estão a receber. E às vezes são claras e firmes também, porque às vezes nós temos que comunicar coisas essenciais para as pessoas. E quando eu faço isso, eu sempre sinto a coisa mais importante é os meus sentimentos, é o meu bhavna. Então, a minha intenção é para que surja algo que seja positivo. Então, esses sentimentos amorosos e de cuidado, eu penso que as pessoas vão apanhar aquilo que você está a dizer, se calhar 95%. Mas isso é verdadeiramente o bhavna, que é o que permite uma comunicação boa e clara. Então, pedi aqui agora responder mais uma pergunta do Meta, do Dr. Meta. Muitas vezes violam repetitivamente a verdade, a falar mentiras quando falam. E porque estão numa posição de sênior e ninguém pode tocá-los. E depois nós falamos no drama. Eles dizem que é o drama. E colocam as coisas debaixo do tapete. Então, o que é que vocês pensam? Vocês, pessoas sêniores, quais são os pensamentos? Esse cenário é interessante. Ou seja, ter honestidade pelas pessoas com relação àquilo que elas sentem, porque eu penso que nós vivemos um mundo de enganos, com as pessoas e as posições que elas têm, e elas vêm ter comigo por causa da posição que eu tenho e não por aquilo que eu sou. E no coração eles não carregam esses pensamentos. Então eu sinto que há uma decepção, de uma certa forma. Eu prefiro as pessoas mais abertas comigo, porque, no certo sentido, nós desempenhamos um papel na vida, mas o que é mais importante é a minha autoconsciência, no sentido de que o papel secundário, eu prefiro as pessoas que estão mais abertas comigo. E não a falar só por causa de uma posição, mas falar comigo enquanto pessoa. Se eu tenho esse sentimento de humildade, então as pessoas vão sentir que eu sou apenas um irmão e vão estar abertos para comigo. Infelizmente, nesse mundo, as coisas estão organizadas, essas organizações, mas quando as pessoas estão nessa posição, e põem isso à frente de serem pessoas, então há muito mau entendimento com relação a isso. Pessoalmente, eu prefiro mais as pessoas que me vejam como pessoa, que falem comigo como pessoa e não como a posição que eu tenho.
E não desse ponto apenas da posição. Ou seja, a verdade perde-se em tais comunicações. Mas gostava de ouvir também o que a Shadidi tem para dizer sobre essa pergunta. Sim, Shadidi, se puder partilhar seus pensamentos sobre essa pergunta. Sim. Você consegue nos ouvir? Sim, agora nós conseguimos ouvir. Obrigado. O que eu sinto, aquilo que o Charlie estava a dizer, às vezes pode haver um mau entendimento, às vezes eu posso não ter entendido as coisas da forma como os sêniores estão a dizer. Porque eles não precisam falar mentiras. Portanto, ter uma conversa coração a coração com eles, sentar-se e falar com eles, clarificar as coisas. Porque todos estamos a trabalhar na mesma direção. Os sêniores e as irmãs podem dar as direções, mas tem que haver esse respeito. Sem prejudicar. Ser honesto e claro, uma mente clara e honesta. Então, e se isso depois de tudo não acontecer, então sim, é o drama. E com relação ao drama, aqui há algumas perguntas. Há pessoas que estão a dizer que as pessoas são inteligentes. A pergunta aqui é como escutá-los quando as perguntas são estranhas, vamos traduzir assim, e eu perco meu tempo. Às vezes gosto dessa pensar, a refletir. Eu faço uma pergunta para clarificar quando as pessoas estão a falar, para chegarmos a uma conclusão. Eu continuo a escutá-los, mas tento ajudá-los, porque eles podem não ter uma mente clara e estão sempre a falar, estão sempre a processar enquanto estão a falar. E eu perguntei isso que você está a querer dizer, mas isso que você está a querer falar. Então, ter essa... ajudá-los o que eles estão a tentar a nos dizer. Então, nesse mundo onde o tempo é tão importante, que alguém não tem a mente clara e está sempre a falar, então tentar de forma respeitosa trazê-los à conclusão. Acho que o respeito é uma coisa tão poderosa. Mesmo que você interrompa as pessoas, eles podem sentir-se ser uma coisa válida e respeitada, porque vem essa comunicação vem do coração e com cuidado. Didi? Ok. Está bom, Charlie. Uma pergunta agora para Shadidi.
Alguém que não sabe se expressar de forma correta. Eu posso dizer que ele está desempenhando o papel dele por causa do drama? Manoj, if the person is beating around the bush, we can ask him to come to the point. É dizer para a pessoa ir falar sobre o ponto. O que é que ele quer dizer? Diga o que tem a dizer. Não estamos lá para perder o nosso tempo, mas fale aquilo que você tem que dizer. E se isso não acontecer, então eu penso que o melhor é deixar essa pessoa. No centro de retiro, agora eu ouço muito mal. Alguma coisa por causa da diversão fez qualquer coisa com o chá e ele veio se queixar. Ah, e perguntei se ele tinha feito alguma coisa, ele disse não, não fiz nada. Então, passado 3 dias, ele disse: irmã, no outro dia você me deixou, mas afinal eu tinha feito aquilo. Então, por sermos seres espirituais, alguma realização, e quando há essa realização, a pessoa... Como é que eu vou dizer essa palavra? Ou seja, ela cai em si, vamos usar assim. Portanto, pelo visto, é uma pessoa que deitou chá quente numa outra pessoa e disse que não tinha feito nada, mas afinal tinha feito. Então, ser transparente, respeitar as pessoas, ser amoroso, valorizar o nosso tempo e ter sentimentos de benevolência em direção a essa pessoa. O tempo também é importante. Então, colocar o Ashok Mehta agora para despedidas, Om Shanti, Charlie, Yasha. Acho que a clareza ficou mesmo clara. Mas a coisa mais importante que eu gostei foi o desapego. E eu penso que esse é o ponto. Que é o amor. Se há amor no seu coração, acho que não vai haver problemas, mas tudo ser resolvido. As situações, quando as coisas não vão da forma correta, eu acho que a pergunta é essa. Dizer que é o drama e acabar com isso. Eu acho que isso é onde também é necessário sermos direto. Seja, não apenas clareza, mas também ser direto. E verdadeiramente apreciar a forma como ambos se expressaram. E vocês têm muitas posições importantes na Yagya. Mas entender a forma como vocês também entendem essas coisas todas. Obrigado a ambos pela palestra. Portanto, aos anúncios, fotografia e meditação. Então, obrigado, Manoj. Muito obrigado também ao Charlie e à Shadid. É importante ver como essa conversa trouxe esse profundo insight dentro de nós. Então, os próximos programas vai ser o workshop sobre a clareza no dia 6 de maio,
às 3 da tarde de Portugal, às 11 da manhã do Brasil. A clareza, então. Temos os exercícios na primeira hora e depois a irmã Olga, da Ucrânia. So please join us, mark the date. And next session on Values for Life series is e depois o próximo episódio da série Valores para a Vida vai ser zelo e entusiasmo com a irmã Carla e a Judy Johnson às 3:30 da tarde de Portugal e às 11:30 da manhã do Brasil. No dia 13 de maio. The zeal and enthusiasm, that's Umang and Utsa in Hindi. So it's happening after 2 weeks, 13th of May, Saturday, regular time, that's 7:30 a.m. West Coast and 8 p.m. India time. So mark your calendar and you can check our website, that's vyasa.in and bank. E depois podem consultar os sites, os canais do YouTube, para ver os vídeos. All the languages as well. You can find it there. Thank you, everyone. And as Brother Manoj said, we always take a picture. So that's our Zoom. Então, tirar fotografia. O Zoom é uma bênção. Mas mantermos esse momento com os nossos seniors. Everybody, you can open your video. Todos podem abrir as câmeras. Para sair na fotografia com a Shadid e o irmão Charlie. Ok. E hoje nós temos, então, por causa do horário, muitos tradutores da China e ela falou mais alguns países que eu já não apanhei todos que ela falou. Então agora vamos a uma meditação. Primeiro de tudo, quero agradecer a Didi. Gostei muito de estar consigo. O Dr. Ashok e de toda a equipa. Esse dano extraordinário, como vocês colocam tudo isto a funcionar. Obrigado, Manoj, Cláudia e a todos. Deixe-me ir diretamente a Baba. Nessa forma sutil do intelecto, tocar aquilo que é eternamente não influenciado, é desapegado eternamente, totalmente amoroso, aquele que é sempre puro. E permanece em verdade. E por causa do desapego dos outros, ele tem a verdade eterna. Ele tem a clareza absoluta. E quanto mais eu me torno sem corpo como Baba, desapegado do meu corpo, o papel que sou desempenhar e o drama, eu também começo a sentir-me com clareza.
Isso faz com que a realidade sejam vistas como elas são, ou como ela é. E quanto mais eu esqueço quem eu sou, esqueço de Baba, eu olho através desses óculos da consciência do corpo, que distorce a realidade. Eu penso que vejo claramente. So let me become. Então deixe que eu, a alma, esse ponto pequeno que eu sou, lembrar-se de Baba, o ponto supremo. E quanto mais eu crio as fundações dessa autoconsciência e amo aos outros, eu desenvolvo uma clareza natural. Eu vejo a vida, uma luz como ela é. Isso é uma grande prenda de Baba, de começar a ver as coisas como ele vê. E eu, com uma constante clareza, a quem eu pertenço e aquilo que tudo que está acontecendo eu vejo com clareza. Om Shanti. Once again, thank you. Então, mais uma vez, obrigado, irmão Charles, pela meditação. Gratidão imensa também a Shadid. Esse desafio da internet ficou conosco toda a sessão. Muito obrigado a dois. Muito obrigado a todos. Obrigado. Obrigado, Cláudia. Obrigado, Manoj. Obrigado, Ashoka. Obrigado a todos. Obrigado. Om Shanti.